Mensagem. Fechar toda. Oi. Fala, meus amigos do meu canal Lucas Oliveira Acessibilidade, tudo bem com vocês? Bom, eu espero que sim. Hoje eu vou estar aqui para demonstrar para todos vocês como faz para nós enviarmos uma pasta, na verdade um link de uma pasta para um contato de WhatsApp. Primeiro nós temos que ter esse link do Google Drive na descrição de um grupo, certo? E aí você também pode copiar e colar. Não sabe como fazer isto? Então após a vinheta Insignia de APK. A gravação. Parar. Botão. Pausa. Botão. eu estou voltando. Não, sai daí. Oi. Estou voltando. Aliás, já estou de volta. Vamos lá. Google. Gravador. Download. Play Store. Vídeo. WhatsApp. WhatsApp dos toques. Buscar. Vamos no canto. Ou vamos no grupo. RDN 95, 15 e 28. Sala de espera. Acessibilidade 24, 15 e 39. Anderson 0. RDN 95, 15 e 28. Mais 52, 1, 9. Dois toques, né? Digite uma mensagem. Caixa de edição. Vamos no canto superior à direita, que é o botão mais opções, que é para quem enxerga os três pontinhos. Mais opções. Botão. Dois toques. Exibindo 6 itens. Dados do grupo. Dados do grupo. Dois toques. RDN 95, criado por mais 52, 1, 664, 761, 2552, 17 de novembro de 2018. Estou simulando com o grupo RDM 95, que eu faço parte. Mas vocês podem fazer este procedimento com vários grupos. Descrição. Carpeta de Google Drive. https://drive.google.com. Carpeta de Google. Ler mais. Descrição. Mídia. Link citor. Descrição. Ler. Carpeta de Google Drive. Ler mais. Descrição. Ler mais. Carpeta de Google Drive. https. Aqui está o link. O que nós vamos fazer? Que é caso de links na descrição de grupos ou em descrição de vídeos do YouTube. Vamos dar dois toques e manter pressionado no segundo toque. https. Link copiado. Link copiado. Vamos sair do grupo. Mais opções. Botão. E achar um local onde nós possamos colar. Nova conversa. Navegar para cima. Botão. Eu vou achar um contato. Achar o contato da minha mãe. Anderson Watts. Duda Cal. Ile. Isabela Civil WhatsApp. Leti. Lucas. Quem mandou? Michel Pix. Milay Mitia. Matheus Fonseca. Matheus Neves. Matheus Alves. Ponto. Mãe. Jesus, meu melhor amigo. Mãe. Dois toques. Digite uma mensagem. Caixa de edição. Vamos abrir o campo editável. Sim. Editando. Digite uma mensagem. Caixa de edição. Vamos dar dois toques e segurar no campo editável. Fazendo esse gesto, vamos fazer o menu de contexto local agora, que é um gesto de baixo para cima para a direita, um L de cabeça para baixo. Editar opções. Editar Menu de contexto local. Pronto, já fizemos o gesto. Editar opções. Editar opção, dois toques.
colar. Prendo o teclado português. Teclado. Enviar. Pronto. No enviar botão, vamos dar 2 toques também. Pronto, já enviou. HTTPS. Vamos deixar colocado aqui. Link copiado. Que é a mesma pasta que eu vou deixar na descrição do vídeo. Oi. É isso aí. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Fui. Se inscrevam no meu canal, deixe teu like, compartilhe e ative o sino das notificações. Qualquer coisa, deixa lá nos comentários, eu vou responder. Tchau, tchau. Fiquem com Deus e até o próximo final de semana, que é nesse instante que eu vou gravar vídeos.